A graça e a paz do Senhor Jesus, povos e nações do Deus Altíssimo, sobre a terra nesse dia glorioso e majestoso, dia que se chama hoje. Regozijemos e alegremos no Senhor e na tua palavra, que é lâmpada para o nosso coração e que ilumina o nosso espaço a cada vez mais estar na presença do Deus Altíssimo, em Cristo Jesus. Bom dia aos que vai ouvir de manhã. Boa tarde aos que vai ouvir à tarde. Boa noite aos que vai ouvir à noite. Nesse dia glorioso, majestoso e resplendoroso, dia a qual se chama hoje, dia de maravilha, o resplandecer do sol, o sopro do Espírito Santo, um Deus que nessa hora nos entrega refúgio e entrega os caminhos abertos, aplanados pelo poder da palavra de Deus implantada ao nosso coração pela ministração. Um Deus glorioso e majestoso e cheio de resplendor e glória, que nos amou tanto. Um Deus poderoso que nos criou à imagem e semelhança do seu Filho, o Jesus que é o nosso pastor, o guia da nossa alma, que a palavra de Deus nos guia aos caminhos altos e alternados, e crescendo cada vez mais na presença do Senhor, dia após dia. Recebemos o alimento da palavra de Deus à nossa alma, implantada no nosso coração como a menor semente, o reino de Deus. E quando cresce, vira um alvoredo enorme e aninha-se tudo aquilo que é mais de bondoso em nosso coração, ao Deus eterno, ao Deus poderoso, no nome de Jesus. Nesse dia glorioso e majestoso e cheio de resplendor e glória, já deixo de princípio que se inscreva no canal, que deixe seu joinha, que faça o comentário da glória para a glória do Deus Pai, no nome de Jesus. Também peço que assista o vídeo do princípio até o final, para que a palavra do Senhor é implantada e através da minha voz, em mim, para mim, através de mim, possa te entregar acalento, socorro, refúgio, amparo, abrigo nesse dia glorioso, para que você possa, cada dia que passa, vencer as adversidades e momentos circunstanciais na presença do Senhor Deus, ao congregar na palavra, as reflexões, você pode ter uma vida de sossego e paz no nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus. Nesse dia glorioso e majestoso e resplendoroso, dia esse que o Senhor o fez, regozijemos nele todos a um, para que nós podemos crescer mais e mais na presença do Deus Altíssimo, em nome de Jesus, de dentro para fora, e conseguimos ser cada vez mais a imagem e semelhança do Deus Pai no Filho, revestidos pela justiça de Deus, na couraça da justiça, que é o próprio Cristo, revestidos na armadura de Deus, no capacete da salvação, na espada do Espírito, no cinto da verdade, no sapato do Evangelho da paz. Andamos alternadamente com a palavra de Deus implantada em nosso coração e manifesta em nossa vida. Nós nos transformamos em carta viva do Deus Pai, no nome de Jesus. O Deus glorioso e majestoso que pega nas nossas mãos e nos ensina o caminho e nos ensina a perfeição do amor de Deus, do perdão, da gratidão, da fidelidade, um Deus que ama a fidelidade e honra teu povo a esperar, assim como no Êxodo o povo andou 40 anos, e ao que foi fiel a todo minuto, até mesmo as autoridades constituídas por Deus em Moisés, no tempo da lei, em todo momento, a qual foi fiel recebeu a herança das terras. Caleb e Josué chegou à terra prometida, levando aquele povo, um Deus poderoso e glorioso, que faz sair água da rocha, que emana dos céus, maná, que é a palavra de Deus, o Verbo vivo, Cristo vivo, Deus poderoso, o Jesus que nos perdoa, que nos transforma em justiça dele, o Deus poderoso, em justiça dele, em Cristo Jesus na terra.
Glória seja ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo de Deus, pela lei de Deus do universo, das plantas, dos animais e de cada ser vivente sobre a terra. Um Deus que nos rega com a palavra de Deus, que molha a nossa alma, para que a nossa boca venha receber a água e se manifesta todo o poder de Deus na plenitude da saúde, na plenitude da graça, da misericórdia, da paz e do sossego, que excede todo o entendimento humano. Glória seja ao Pai, nações e povos do Deus Altíssimo em todo o globo da terra, neste dia maravilhoso criado por Deus. Regozijemos e alegremos nesse dia. Esse dia Deus me deu a palavra em revelação pelo Espírito Santo em mim, para mim, através de mim, a nações e povos do mundo inteiro, em todas as nações da terra, em João 17, versículo 1 a seguir. Tendo Jesus falado essas coisas, levantou os olhos ao céu e disse: Pai, é chegada a hora, glorifica a teu Filho como... Glorifica teu Filho para que o Filho te glorifique a ti, assim como lhe conferistes autoridade sobre toda a carne, a fim de que ele conceda a vida eterna a todos os que lhe deste. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, a Jesus Cristo, a quem enviastes. Eu te glorifiquei na terra, consumando a obra que me confiastes para fazer. E agora glorifica-me, ó Pai, contigo mesmo, com a glória que eu tive junto de ti antes que houvesse mundo. Manifestei o teu nome aos homens que me destes do mundo. Eram teus, tu mos confiastes, e eles têm guardado a tua palavra. Agora eles reconhecem que todas as coisas que me tens dado provêm de ti, porque eu lhe tenho transmitido as palavras que me destes, e eles as receberam e verdadeiramente conheceram que sai de ti, e creram que tu me enviaste. É por eles que eu rogo, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me destes, porque são teus. Ora, todas as minhas coisas são tuas e as tuas coisas são minhas, e neles eu sou glorificado. Já não estou no mundo, mas eles continuam no mundo. Ao passo que eu vou para junto de ti, Pai Santo, guarda-os em teu nome, que me deste, para que eles sejam um, assim como nós. Quando eu estava com eles, guardava-os no teu nome, que me destes, e protegia-os, e nenhum deles se perdeu, exceto o filho da perdição, para que se cumprisse a escritura: mas agora vou para junto de ti, e isto falo no mundo, para que eles tenham o meu gozo completo em si mesmos. Eu lhes tenho dado a palavra, e o mundo os odiou, porque eles não são do mundo, como também eu não sou. Não peço que tires do mundo, e sim que os guarde do mal. Eles não são do mundo, como também eu não sou. Santificai-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviastes ao mundo, também eu os enviei ao mundo. E a favor deles eu me santifico a mim mesmo, para que eles também sejam santificados na verdade. Não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vieram a crer em mim, por intermédio da sua palavra, a fim de que todos sejam um. E como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviastes.
Eu lhe tenho transmitido a glória que me tens dado para que sejam um como nós o somos. Eu neles e tu em mim, a fim de que sejam aperfeiçoados na unidade para que o mundo conheça que tu me enviaste e os amaste como também amastes a mim. Pai, a minha vontade é que onde eu estou estejam também contigo os que me destes, para que vejam a minha glória e que me conferistes, porque me amastes antes da fundação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, eu porém te conheci, e também estes compreenderam que tu me enviastes. Eu lhes fiz conhecer o teu nome e ainda o farei conhecer a fim de que o amor com que me amastes esteja neles e eu neles esteja. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo de Deus. Receba em mim, para mim, através de mim, nações e povos e reinos do Deus Altíssimo sobre a terra, a harmonia da palavra de Deus em Cristo Jesus. Aleluia, glória a Deus, aleluia, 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 aleluia.